pessoa que você não respeita a pessoa, velho. Você toma vergonha em sua cara, Mário? Quem chegou pra mim no chão com você, Mário? Você fica dizendo... Você toma vergonha em sua cara? Você fica dizendo que a mulher tá com um documento seu na minha mão, Dona Maria. Você toma vergonha na sua cara, rapaz? A mulher chega na sua mão, tá com um documento. E ela é a única pessoa que tem documento meu na mão? Ela é a única pessoa? São 3 pessoas que estão dormindo na sua mão. Pois é. Entendeu? Eu tô segurando a conversa. Pois é. Ela quer receber o que é dela, minha irmã. Ela não é a única pessoa. Ela quer receber o que é dela. Isso é Então, um problema meu. pois é, então você fica calado. Entendeu? Não é você fazer isso. Não. É porque você é uma pessoa que você desconsiderar. Você não considera, não. Olha só quem fala. Vocês dizem que consideram, mas você não considera.